nós estamos aí no finalzinho já do mês de outubro, né? Da campanha Outubro Rosa, que falamos bastante já no programa, mas a gente continua, né? Sempre muito importante a gente falar sobre esse assunto. E olha, gente, felizmente o tratamento do câncer de mama evoluiu muito nos últimos anos, assim como também os procedimentos cirúrgicos, principalmente reconstituição de mama, né? Esse procedimento, ele é muito importante após a mastectomia, né, que é a retirada da mama, e também o fim do tratamento do câncer. A reconstrução mamária, ela devolve a autoestima para as mulheres, na autoconfiança para as mulheres. E a gente vai ver agora uma reportagem especial que o Tarek Cardoso fez sobre esse assunto. Para conversar conosco e pontuar sobre como a reconstrução mamária é importante no processo, né, das pessoas que estão em recuperação no tratamento de câncer de mama, nós vamos conversar agora com o Dr. Bruno Carvalho. Dr. Bruno, muito obrigado por receber a gente aqui no Hospital Araújo Jorge. Queria que o senhor pontuasse para nós, né, como esse processo é importante para a autoestima dessas mulheres. Muitas mulheres que lutam contra o câncer de mama, mesmo quando têm o critério de cura, ainda se sentem incompletas. O relato das pacientes é que elas se sentem entristecidas, mutiladas e abaladas psicologicamente. A reconstrução de mama faz parte da etapa final do tratamento de câncer de mama e permite o resgate da autoestima dessas pacientes, além da recuperação da autoimagem corporal. A gente sabe que a mama é o ponto mais importante da identidade feminina, porque a mama está diretamente relacionada com a feminilidade e a sexualidade. Por isso, a reconstrução de mama é tão importante para essas pacientes que conseguiram passar pela mastectomia e agora aguardam a etapa final do tratamento, que é a reconstrução mamária. E essa reconstrução mamária, essa cirurgia é prevista, né, em direito de todas essas mulheres que passam por essa situação por lei, né? Sim, desde 2013, toda mulher que tem a mama retirada tem o direito de ter a mama reconstruída garantida por lei. Dessa forma, essas pacientes podem procurar os hospitais credenciados que fazem a cirurgia de reconstrução mamária imediata ou tardia pelo SUS. Doutor, queria que o senhor comentasse, né? Tem muitas mulheres que têm medo quando concluem já esse processo, né? Elas acabam tendo medo de passar por essa reconstrução mamária. O senhor incentivaria elas a passarem por isso para valorizar a autoestima, a qualidade de vida delas? A pergunta é muito interessante, mas o que a gente observa na prática é que o medo é inicial no momento do diagnóstico. A partir do momento que elas entendem a necessidade de fazer a etapa inicial do tratamento do câncer de mama, que é a retirada da mama completa ou de parte da mama, elas se sentem extremamente estimuladas a concluírem o tratamento, porque elas sabem que a ausência de a mama pode trazer repercussões, tanto do ponto de vista físico quanto do ponto de vista psicológico, negativo para elas. Então elas ficam ansiosamente aguardando a oportunidade de terem a mama reconstruída e se sentirem contempladas do ponto de vista holístico no que tange ao tratamento completo do câncer de mama. Pessoal, a Maria Leide vai ser uma das mulheres que vai à reconstrução mamária e ela vai conversar conosco sobre a expectativa dela. Primeiro eu queria perguntar para você, Maria Leide, como foi o processo, né? Quando você começou, quando você recebeu a notícia que estava com o câncer de mama? Eu recebi, já tinha 2 anos que eu estava vindo fazendo monitoramento. E aí quando foi em 2019, em outubro de 2019, eu recebi o diagnóstico. Estava com câncer de mama. No primeiro momento a gente fica ansiosa, né? Fica apreensiva com a situação, né? Não esperava. Mas aí depois que eu cheguei aqui, fui encaminhada aqui para o Jorge, e aí os médicos conversando comigo, e já foram me adiantando que provavelmente o meu diagnóstico era bom, era em torno de 90% de chance de cura, que isso é ótimo, né? E logo em seguida eu já comecei o tratamento. Fiz o processo de quimioterapia para diminuir o nódulo. Depois desse processo de quimioterapia, eu aguardei um tempo e aí fiz a retirada da mama. Eu retirei a mama inteira. A senhora, por exemplo, né, vivendo esse momento agora, acredita que essa reconstrução mamária, essa cirurgia vai fazer diferença na qualidade de vida da senhora, na autoestima da senhora? Sim, voltando um pouquinho para 2019, quando eu fiz os meus exames, foi no Outubro Rosa. Geralmente eu fazia todo ano no Outubro Rosa. Então foi em 2019 do Outubro Rosa que eu descobri, né? E essa questão da reconstituição mamária é muito importante para a mulher,
Porque a gente se sente assim um pouco, perde um pouco da feminilidade da gente, da autoestima, da beleza, né? E aí eles dando essa oportunidade pra gente é muito bom. E a gente tem direito pelo SUS, é lei, a mulher tem direito à reconstituição mamária pelo SUS, que é o que eu tô fazendo, pelo SUS. E eu queria que a senhora contasse, né? Qual a expectativa, como é que tá o coração para essa cirurgia, como é que a senhora tá se preparando? A cirurgia em si é já é difícil, toda cirurgia deixa um pouquinho de apreensão, né? Mas eu creio que a minha vai ser simples, é só uma reconstituição, não é igual à primeira, que foi a retirada de nódulos e a mamoplastia, tirou todo o seio, então eu acredito que essa agora vai ser diferente, que ela vai ser uma reconstrução do que eu perdi. Então, uma reconstrução é sempre melhor do que perder alguma coisa, né? Com certeza, a gente tem certeza absoluta que vai dar tudo certo, sim, viu? Já estamos rezando aqui. Muito obrigada, Tati, e aí os nossos entrevistados, né, para falarem sobre esse assunto que é importante demais, né, gente? É a autoestima e a valorização da mulher é muito essencial, né, nessa questão. O final do tratamento, principalmente, né? Para que ela retome mesmo a vida da forma que era antes, né? Na verdade, não é possível retomar completamente, porque essa mulher fica transformada. Mas que ela fique ali com autoestima bacana, né? Que ela fique se sentindo bem. E que bom, né, Will, que por legislação a mulher tem esse direito, né? Eu acho justíssimo e que bom que elas podem fazer esse tipo de cirurgia. E a gente incentiva, é claro, assim como o doutor disse na reportagem, né, que todas busquem, sim, né, esse direito e que façam essa cirurgia aí para que elas tenham uma qualidade de vida melhor.